Bom dia, pessoal, tudo bem? É difícil, mas às vezes acontece. Hoje estamos saindo aqui durante a semana, terça-feira, com o nosso magnífico Triple Blue Magnum 79 Azul Starlight, porque ele precisa ir na oficina também, né? E hoje nós vamos levá-lo para fazer uma atualização e um reparo, né, no escapamento dele. Esse carro, por incrível que pareça, ele ainda tem o escapamento original dele. E já está com alguns probleminhas, tal, vazando um pouco de gás. Enfim, coisa que acontecia inclusive já naquela época, porque esse carro foi um carro que não foi muito rodado, né? Ele foi um carro que foi totalmente restaurado, mas era um carro que estava em condições assim muito originais, né? Desgastado, bem desgastado, mas muito original. Então estamos com ele hoje, inclusive tempo meio feio aqui, tá com cara de chuva, provavelmente vai chover, mas quando tem que fazer serviço não tem jeito, né? Tá marcado e estamos indo lá. Trânsito, né? Característico desse horário em São Paulo, já meio paradão, mas vamos lá, daqui a pouco a gente está chegando, aí eu vou mostrar um pouco do que vai ser feito com ele. Aí, turma, no elevador aqui, para fazer todo o reparo do escapamento, não está tão ruim. Ele tem alguma corrosão nos tubos, olha, não sei se dá para ver, aqui tem um buraquinho. E os dois abafadores, eles não são o modelo correto, original. Claro, dá para usar, mas não está o modelo correto e a gente conseguiu aqui duas peças no padrão original, para ter o tamanho, né, onde vai encaixar da forma original e manter também o som, né, o ronco dele original. E esses tubos, alguns não estão bons, a gente vai substituí-los, né? E trocar os abafadores. O resto está tudo beleza, tá bom? Aí eu vou deixar o carro aqui, depois eu mostro quando eu vier buscá-lo. É de 2 polegadas aqui também? Isso aí. Tubo de 2 polegadas, sim. Valeu, turma. Daqui a pouco, quando ficar pronto, eu mostro mais. Aí, pessoal. Prontinho. Escape renovado. Os abafadores aqui, olha. Padrão original. Novos, né? Mas no padrão correto. Foi tudo refeito a partir do tubo primário. O tubo primário ainda está o original dele aqui, ó. O resto, tudo novinho. Novinho. O Magnum, a maioria das pessoas não sabem, mas é o seguinte. O Magnum, ele não usa, na verdade, essas ponteiras. Ele usa aquele modelo que termina aqui virada para baixo, duplo, né? Mas virado para baixo. Só que eu diria que 10 em cada 10 dos Magnums, na época, já tinham sido convertidos para colocar a ponteira reta, porque é o que a turma gosta, né? Nos Dodges, é o que o pessoal sempre gosta nos V8. E olha que interessante, no original não havia o tubo de equalização. As duas bancadas tinham as descargas independentes sem equalização. E isso que mantém, que dá aquele ronco original. Fica bom também equalizar? Fica. Como fica bom colocar as ponteiras retas, igual do Charger, né? Mas o original não é assim. Então ele está com um ronco bem bacana no padrão original, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Tá aí, prontinho. Aí, turma, tô voltando agora, levando o nosso magnífico Magnum de volta para casa. Peguei lá na casa de escapamento. Eu ia fazer um vídeo com o ronco dele lá, mas olha o tempo, já está ameaçando aquela chuva diária que estamos tendo
todo dia aqui, né, em São Paulo. E eu vou para casa, chegando na garagem eu vou mostrar o ronco. Ficou, eu diria, 95 a 100%, entre 97,5% vai original. A única diferença é a ponteira, né? Que eu mantive aquela ponteira de charge, que é mais bonita do que aquela embutida com a extremidade voltada para baixo que saiu nos Magnus. Era 8 em 2, mas, né, com aquele sisteminha que ela fica escondida, né? E fica mais bonito, né, num V8 as duas ponteiras ao estilo Charger. Aquele trânsito de São Paulo durante a semana que a gente já conhece, que nós evitamos quando estamos com esse carro. Mas estamos aqui. Daqui a pouco dá tudo certo, estaremos em casa e eu termino o vídeo. Um abraço. Aí, turma, cheguei no posto de escapamento. Garagem aqui não tem uma iluminação assim 100%, então é mais para ouvir mesmo o som, né? Olha aqui as ponteiras, né? Glô bem suave e grave. Eu diria que está 98% original. É isso aí, Magnão com escapes novos.